mãe. CT da miado, mano. Ah. Um tapo L e um CT. Que isso? Que? Ah, não, tá certo isso, não tá certo. Respeito. Não, claro tá que certo. Vai, Zé. Tinha que ter ido por dentro, calango. Não, plantou. Zero fica falando coisas que não sabe. Mano, mas eu achei que não ia dar, mano. Zé? Zero, sabe o que falta pra você, mano? Assistir um pouco do. Os caras entram a porta do nada, ô. Puta que pariu, vai tomar no c, irmão! Pela madrugada, tio! Tá chegando a hora, galera. Quem tá empolgado? Amigos do BT contra amigos do Lindinho vai ser a pelada de fim de ano, né? É a pelada de fim de ano. Vai ser toda pelada de fim de ano. Pode falar? Não pode. Vazei. Vem comigo, vai. Aí, não, volta, meu corpo é mais pra trás, direita, aí, direita, ó eu morto. Vai, mano, dá cover, você ficou olhando o cara levantar. Ah, quem é esse animal aqui? É o Liminha, tu ficou olhando o cara levantar, Liminha, sem fazer nada. O Lindinho tá botando gasolina no carro. Tá trolando, velho. Calma, eu vou morrer, Lindinho. Ele me pegou. Ah, Lindinho MVP, velho. Muito válido, muito pior, velho. Boa tarde. Graças às suas lives e a você, tomei coragem de dizer para ela que a amo. E aí, hoje, ó. Estou namorando felizão. Aí. Manda um salve, tá vendo? Para ela, por favor. O nome dela é Ingrid Larissa, mas também a chamam de Yaya. Vai te lascar, rapaz. Eu vou te dar 24 horas de ban se eu pegar teu nick. Vou te dar 24 horas de ban se eu pegar teu nick. O Gal é um ancião, né? O Gal é um ancião do nosso CS. Ele criou o CSGO 1.6, o Gal. O Gal presenciou... Ele era amigo do Silvio Santos, cara. Aí não é... Aí é outro nível, né? Tá até conservado, né? Fala que a gente tá treinando que a gente vai bater no time do Lindinho, beleza? Ah, vou passar pra ele, velho. Ele pegou nós, a gente jogou duas vezes contra ele. Perdeu a demo, a gente tá treinando. Não, pode deixar que eu vou passar essa informação. É nóis, valeu pela resenha, rapaziada. Valeu, rapaziada. Bora, bora. Opa, cadê? Eu fechei? Não, bora. Pode montar seu time aí, ô Neymar e Chris Guedes. Nós vamos ganhar, pô. Oscar needs the kill. He might find it. Catches I am off guard. No, that was terrible from Nexus. Not what they wanted. Should have played it slow, but they thought it was B. Sinners played it perfectly yet again. Bomb being planted, and now Nexus in a 1v2. If they don't win this, this is it. Sinners get a match point. Sinners with better economy should be able to close out the map. See this throw. Oscar gets able to find one. Now Sinners trying to close the angle, and Oscar gets it. No, no. Hey, push it. Sabe, aqui. Me espera. Não. Beleza. Eu abri vários caminhos e não passei. Caralho, quando chega no finalzinho é muito tenso, velho. Eu acho que esse de neve que você tá falando é o de ninja. É, muito parecido as tuas palavras, né? É, então. Ninja e neve tem a ver? Ué, começa os dois com N e termina os dois com A, não é isso? E o ninja faz fumaça, né? E a neve também. No Japão, né? Não, ninja, acho que não sei. Ninja da onde? Só o Vinícius joga, mas os caras não entram, velho. Devagar. Alô? Sobra eu? Vai ter que tirar forte essa vaca aqui, velho. 10 mil pessoas tem. Obrigado aí, 10 mil pessoas que tá aí, ó. Tamo junto, galera. 10 mil pessoas. Nossa, tamo junto, galera. Muito obrigado. Se a gente chegar a 50 mil pessoas hoje, vou sortear um carro, tá bom? Se a gente chegar a 50 mil pessoas hoje, vou sortear um carro. Agora é torcer pra não chegar, né? Vai todo mundo me seguir, tá bom? Eles vão achar que a gente vai pra B, ó. Só vem, não para, não pode parar.
Eles vão achar que a gente vai B, ó. Por causa do barulho que vai fazer. Não para pra trocar tiro, só vai. Sim, sim. Mas se você atirar na gente? Não tem problema, só vem, ó. Tá. Vem comigo. Tá. Não para, volta ao mundo. Isso aqui não tô inventando não, galera. Existe mesmo, viu? Ó. Acho que eu tô legal, deixa eu jogar negócio mais ou menos assim mesmo. Então, ó, eles estão achando que a gente vai pra B. Agora sim, a gente vem... Aqui! Tem um cara aqui! Matei na faca. Tá, agora a gente vem, ó, e vai entrar na liga. Vem, continua. Eles estão achando que tá B, por isso que eles rusharam. Vem pra liga. Sim, exatamente. É, então, é volta ao mundo. Ó, sim. Tem um cara atrás da caixa ali, ó. Tá. Plantei, ó, viu? Não tem ninguém na A, ó. Eles acharam que era na B. Sim. Agora tira... Ó, costas, guys. Costas, em cima... Costas. Porta suaneiro, costa meu. Mercado é meu, nada mercado. É mercado. Foda-se. É isso! Mercado. 2, 3, 1, com costas! Tá com costas! Nossa, que não atira? Um mercado só. Atira! Encosta o mercado. Mercado. É isso! Eu tô falando, olha aí, ó. Eu tô falando, velho. Essa vida, rapá! Tudo que vai bem, chegou. Ah! Uma loucura os campeonatos aí também. Nossa, nós tava treinando com o Sharks lá quando eu tava treinando com a Boom pra jogar o campeonato. Rapaz, pelo amor de Deus, Sharks, eu vou falar pra você, viu? Eu achei. Não, bom? Bom? Não, bom é o time que eu tava jogando agora aqui no que a gente acabou de perder no inferno. Pelo amor de Deus. Sharks era literalmente aceita. O melhor time que eu já vi na minha vida. Pior que eu já treinei com todos os times do mundo. Eles eram os melhores que eu já treinei na minha vida. Não. Vem cá, ó. Você aí, grandão. Casimiro, vem cá, ó. Aqui, ó. Ó o Casimiro salvando, ó. Ó. Olho no Casimiro ali, ó. Do lado do goleiro, ó. Ó, já acabei com a jogada do cara, ó. Ó. Não tem como entrar, ó. Ó. Inacreditável, hein, Casimiro. Nossa, vocês não... Eita, é bomb. Não, vai limitar o B. Moleto. Aí, ó, vai. Se esse cara parotou e tá defusando, velho. É kit, nós 5 da kit, velho. Ficou nenhum, mano. Que medo, velho. Olha lá. Ah, mano, eu tava com um feeling que isso ia acontecer, cara. Eu tô em live, velho. Não dá pra fazer essas coisas, velho. Achei ele pra nós. Mais um, da smoke. Comeu, meu filho. Quê? Base agora. Eu vou soltar as mensagens. Salve, lindinho. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Eu queria agradecer demais a você por todas as lives. Me curei da minha doença só assistindo a você. Aí, ó. Tinha disfunção erétil, agora quando te assisto, meu pipi sempre fica durão. Te amo, meu. Pô, cara, olha a mensagem que você tá metendo. Foi a primeira do dia, cara. Mensagem estranhona aí. E agora o Trai, começa a rotacionar. O Pixel é sempre muito forte aqui da jungle pra pegar a passagem pro bomb. Leva aí o Zeb vacilando, ele vai pra cima. Olha a jogada do Trai! Que personalidade de um jogador tão jovem! E o Cauês também, o outro do outro lado. Miria jovem, adolescente, vai pra cima agora, o clutch é dele. Vamos ver se ele consegue. Dois contra um, abrem os dois! O cara soletrou ali, botou C-A, R-I-T-U, R-A, Cari. É isso aí, velho. Caricatura. Se o lindinho fosse mulher, tivesse o cabelo longo, com aquela carinha dele fofinha, dava pra dar uns pega. Se tivesse, não, também, é, daria, mas... Aí, ó. Boa, gosto demais aí. Casal, por favor. Então toma! Não! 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 Se falou X é primeira divisão. Ah, meu amigo, velho! Tá 10 no pop. Bomb has been planted.
bomb. Stage no Hydro. Um X2, hein, idiota. Calma, calma. Muito alto esse cara. É você e eles, NJ. É você e eles, NJ. Tá querendo na faca, NJ. Não deixa, NJ. É você e eles, NJ. É você e eles, NJ. A respeita, pra você ver, eu tenho que surfar. Na onda da dor, sem cair no mar. E tentar escrever isso sem me frustrar. Até descrever onde quero chegar. Como pessoa, nem falo de fama. Falo de deitar tranquilo na cama. Sem viver em coma, sendo passageiro. Do que acontece, sem nada eu ter feito. Como defeito.